governo tem que aplicar sanção administrativa para a cidadão Siranebe Tama, ilegal mais Timor-Leste, ou em Hira cumpre quarentena. Pedido nem atou o coordenador Pilar Hat COVID-19 e a ponto entrada Mota Massim Tilomar Cova Lima, Dr. Frederino Bosco. A foi sim visita o vice-ministro Saudi, Bonifácio Maucoli dos Reis, quinta-feira semana nem. Minha fundamenta, governo e o Ministério Saudi tem que aplicar sanção com multa para a cidadão Nebe Tamana Fatim, mais área Timor-Leste, ou Dalan ilegal, baseada na lei número atos ida hat nolo resigito fulan novembro tinan rio rua sanolo resigito que sirene seria propio mecanismo para que o aplica poema paia mas ser nebe que pan de casa si no usa artigo 147 o si lei lei número 11/2017 24/2005 né Atamba que está o vice-ministro Saudi Bonifácio Maucoli dos Reis reconhece assuntos nes essencial, mas bem, minha parte se coordena ou parte jurídico ou de haré, ba base legal sira, molo implementa. O exato aplica sanção também, precisa criar o lei, neve a minha agora, o ministério cria ela. Parte jurídico harela coisa que as regras para depois logo vai estar na aprovação do conselho ministro para isso ela aplica né vai mas vemos que infiltra ilegalmente que atravessa ilegalmente né ela aplica coi mas a sanção do mas a cura agora então se ela faz elaboração portanto visita né vice-ministro Saudi Halamos encontrou a autoridade de defesa do segurança inclui funcionário e aposto entrada no município de Covilhã ou de Colhia, com as medidas de prevenção e a linha fronteira. O município de Covilhã, Carlito dos Reis, RTT.